Olá pessoal do canal Mundo Minicar, estamos aqui de volta com mais esse vídeo hoje. Vou mostrar para vocês aí, que alguns clientes aí estão pedindo que eles não conseguem trocar a placa de som, tá? Essa aqui é que faz o som quando queima, né? Não faz som, não faz nenhum e daí queima. Eles compram a placa nova e não sabem trocar. Bom, a placa está aqui dentro do painel, né? Então vou mostrar a vocês como é que faz para a gente trocar essa placa. Corte 2. Como tirar o painel, a placa de som do painel do Fusca. Primeiramente, vamos retirar o volante. Retire o parafuso que está aqui no volante. Retire o volante. E aí depois precisamos retirar um parafuso, 2 parafusos, 3 parafusos, 4 parafusos e 5 parafusos, ok? Então precisamos tirar esses parafusos do volante para podermos abrir o painel e mexer na placa. Tirar os parafusos, com cuidado, desloque a placa. Aqui está a placa. Esta é a plaquinha, tá? Precisamos tirar os parafusos delas daqui, dessas posições aqui, fazer as desconexões dos fios dela aqui também. Tá certo? Depois tirar a jaque, tirar o potenciômetro. Ok? Vamos tirar primeiramente a plaquinha, que retirando a plaquinha nós já sabemos aqui o que mais vamos poder tirar dela, né? Tá? Aqui, ó. Esse aqui é a desconexão do fio do alto-falante. Isso aqui é a conexão da luz dianteira. Aqui temos mais um, perdão, esse aqui é da conexão da energia que entra na placa, tá? O mais comprido é da conexão da luz dianteira, aqui, ó. Tá? Aí vão ficar esse detalhe, vamos tirar os 2 parafusos. Vamos retirar a parte dos botões, né, que toca as músicas. Agora só falta tirar o potenciômetro e o jack. E para isso nós precisamos de um alicatinho, né? Então vamos retirar aqui o botão. E gire a porquinha que está aqui, ó, para retirar o potenciômetro. O potenciômetro está retirado. O jack é a mesma coisa, segure pela parte interna e devagarinho, não aperte que ela pode quebrar.
tira a porquinha dela. Pronto, você retirou a placa de som de dentro do painel do Fusca, desta forma. Espero que esse vídeo tenha ajudado. Então é isso aí, rapaziada, olha só. Foi mais um simples, né, ensinamento, só para realmente aqueles que não sabem ainda, né, e pediram. Estou fazendo o vídeo, ok? Podem pedir as dúvidas de vocês, que eu tiver possível aqui, eu faço o vídeo e coloco no canal para vocês, tá? Então, gente, muito obrigado por assistir o vídeo. Qualquer dúvida, estou sempre à disposição, tá? Dá um like aí no vídeo se você gostou desse vídeo e se inscreve no canal. Toda semana tem um vídeo diferente, talvez grande, talvez pequeno, mas que vai tirar a sua dúvida. Até a próxima. Tchau!